chamou. Quem vai querer voltar pro ninho e descobrir seu lugar? Pra retornar e enfrentar o dia a dia e aprender a sonhar. Você verá que é mesmo assim, que a história não tem fim. Continua sempre que você responde sim à sua imaginação, a arte de sorrir cada vez que o mundo diz não. Desejo amar a todos que eu cruzar pelo meu caminho. Como eu sou feliz, eu quero ver feliz quem andar comigo. Pode ser, só basta acreditar. Tudo que tiver que ser, será. Okay.
pede um pouco mais de calma. Até quando o corpo pede um pouco mais de calma, a vida não para. Enquanto o tempo acelera e pede pressa, eu me recuso, faço hora, vou na valsa. A vida é tão rara. Enquanto todo mundo espera a cura do mal, e a loucura finge que isso tudo é normal, eu finjo ter paciência. Girando cada vez mais veloz, a gente espera do mundo e o mundo espera de nós. Um pouco mais de paciência. Será que é tempo que lhe falta pra perceber? Será que temos esse tempo pra perder? E quem quer saber? A vida é tão rara, tão rara. Felicidade, seja inteira e não pela metade. Vai celebrar.
luz no fim do túnel. Depois de todos esses meses, não sabia mais no que eu acreditava ou queria acreditar. Talvez por medo de uma doce ilusão tomar conta de mim. Mas eu vejo a luz, eu vejo as pessoas. Ah, que saudade que eu tava de vocês. Sinto cheiro de gente novamente. Ouço vozes falando ao mesmo tempo. Sinto a presença. Sinto o calor da transpiração. Sinto o chão vibrar. Sinto a música nos envolver. Sinto as batidas se confundirem. O coração tá acelerado. Nós voltamos. O mundo voltou. Não! Não? Não é possível. Como ainda não tem a cura? Isso é exagero. Neurose. Ninguém mais aguenta. Vamos adoecer. Não pelo vírus, mas de tantos nãos. Como não? Ainda escondidos atrás das máscaras? Ainda sem poder ver os sorrisos? Ainda sem o aconchego de um abraço? Ainda sem o beijo? Como ficar sozinho? Quanto tempo mais? Esse vazio que me preenche de fora para dentro me tira as forças. Não consigo mais. Quanto mais? Onde estão as pessoas? Onde eu estou? Eu já me perdi de mim.